O contato no agora é com o psiquiatra Ricardo de Campos Nogueira. Doutor Ricardo, bom dia. Bom dia. Doutor Ricardo, o assunto vem à tona mais uma vez em função do caso envolvendo a ex-Miss Brasil Fabiane Niclote. E a gente foi atrás de pesquisas, são feitas várias pesquisas em nível de Rio Grande do Sul e em nível de Brasil, e o dado no que se refere ao nosso estado é preocupante. O Rio Grande do Sul ou é o segundo maior índice de suicídios no Brasil, ou é o maior índice de suicídios no Brasil. E acho que, em função de tudo que se criou no passado, da imprensa não noticiar suicídios, né, esse assunto virou um tabu. Né? Como é que vocês, psiquiatras que pesquisam essa questão, trabalham esse número do Rio Grande do Sul, essa preocupação, porque o número é realmente alto? É, nós temos aqui no Hospital Mãe de Deus o Centro de Promoção à Vida e Prevenção do Suicídio. Então, nós estudamos esse fenômeno e estamos sempre detectando os números, as ocorrências, aonde ocorre, quando ocorre, com quem ocorre. E nós temos como fonte para esse trabalho o mapa da violência do Ministério da Saúde, e também os dados do Centro de Informações Toxicológicas do Rio Grande do Sul, órgão ligado à Secretaria Estadual de Saúde. Estamos discutindo e debatendo com a Secretaria Estadual de Saúde a volta de um programa de prevenção ao suicídio. Porque quando houve esse programa no Estado, no período de 2008 até 2010, nós conseguimos reduzir o suicídio no Rio Grande do Sul em 12%. E em Porto Alegre a gente reduziu em 20%. E o que ocorreu que ao final daquele governo, o secretário de saúde na época era o atual ministro do Desenvolvimento Social, Osmar Terra, terminando o governo, terminou o programa. E o Rio Grande do Sul voltou a ter primeiro em suicídio. Há mais de 19 anos, nós temos no Rio Grande do Sul mais de 1.000 suicídios por ano. Então, nós perdemos, nos últimos 19 anos, mais de 21 mil pessoas, o que equivale à população de uma cidade como São Francisco de Paula, aqui na Serra Gaúcha. Doutor E o Ricardo, que é pior? Hã? eu lhe perguntar se a causa sempre é associada à doença da depressão. A depressão associada ao uso e abuso de álcool e drogas. Mas o que chama mais atenção nos nossos estudos são as faixas etárias. Ainda hoje, o maior número de suicídio é entre os idosos, com mais de 75 anos de idade. Porém, nós notamos nas nossas pesquisas que está havendo um grande aumento de suicídio entre os adolescentes, as crianças e os jovens. Na faixa etária dos 10 a 14 anos, houve um aumento de 44% do número de suicídios. Na faixa etária dos 15 aos 29 anos, houve um aumento também muito importante. E na nossa pesquisa, nós constatamos que a maior causa de morte entre adolescentes femininas, meninas, é o suicídio. E entre os meninos é a terceira maior causa de morte. Primeiro estão os homicídios, acidentes de trânsito e terceiro suicídio. Então, chama muito a atenção que os jovens, principalmente de Porto Alegre, que é a capital brasileira com a maior incidência de suicídio do Brasil, eles têm, conforme pesquisa que foi feita pela doutora Blanca Verlanck e Viva Roxo Borges, na PUC aqui de Porto Alegre, que 36% dos nossos adolescentes têm desesperança. Então, como a gente sempre diz, o suicídio é a síndrome dos des, da desesperança, da depressão, da desilusão, dos desempregados, dos demitidos e assim por diante. Então, o suicídio tem que ter uma atenção de saúde pública. E o que nos chama atenção Sim. é que nós estamos aí com essa epidemia do H1N1, da gripe A, Sim. que já teve mais de 100 mortes. No entanto, do suicídio, nós temos por ano, há mais de 19 anos, mais de 1.000 mortes ocorridas. Doutor,
É um erro, nesse caso, porque a gente trata como um tabu, é um erro até da mídia. A mídia não noticia normalmente, infelizmente não noticia quando, claro, pessoas são mais conhecidas, ganham mais destaque nas manchetes. É um erro, é uma questão de saúde pública que a mídia, e o senhor está dizendo que alguns, não foi o caso lá no governo Ieda, que o senhor fez referência, né? No secretário Terra, lá o trabalho, Sim, aquele foi no trabalho. Mas governo. alguns governos, no caso, não cuidam direito do assunto, não tratam da questão abertamente? Na verdade, quando a gente fala em suicídio, os gestores de saúde, eles têm uma verdadeira ojeriza, parece que é um assunto proibido. E pior que ele é proibido mesmo, que existe até hoje um decreto do governador, decreto da década de 40, que proíbe a divulgação de suicídio, porque já lá naquela época havia um número muito grande de suicídio. E esse problema não é um problema só do Brasil, é um problema a nível nacional e mundial. Na Alemanha também era assim, se tinham todas as estatísticas e a única estatística que não era divulgada é a de suicídio, achando que não falar no problema resolveu o problema, mas nós mostramos que é exatamente ao contrário. Nesse período aí do governo Ieda, citou que o secretário era o Osmar Terra, quando nós começamos o projeto, nós fomos analisar por que que a gente conseguiu diminuir 12% os suicídios no estado e 20% em Porto Alegre. E nesse período houve uma triplicação do número de centros de atenções psicossociais, houve uma triplicação do número de leitos psiquiátricos de hospitais gerais. Mas a doutora Blanca, na época, dizia que ela tinha que o mais importante do que tudo isso foi a divulgação que a mídia deu para o assunto. Então, detectando o problema, discutindo o problema, há uma diminuição porque há um diagnóstico e um tratamento adequado. Então, o que a gente faz? A gente faz a capacitação, treinamento e sensibilização para o problema. Certo. Doutor, estamos conversando com o psiquiatra Ricardo de Campos Nogueira. Há, infelizmente, no país uma crise econômica e nós estamos chegando a 11 milhões e 400 mil desempregados. Eu não gostaria de fazer perguntas dessa forma, mas isso leva a vocês que estudam o caso a acreditar que esse ano teremos um crescimento do número de suicídios no Brasil, já que o senhor falou ali dos DES, né, e aí colocou demitidos, desempregados naquela relação ali. Vocês trabalham com essa expectativa, que é uma expectativa infelizmente negativa, mas trabalham com ela? Infelizmente e lamentavelmente, sim. Inclusive, ontem nós tínhamos uma aula sobre prevenção de suicídio aqui no programa de residência médica e psiquiatria do Hospital Mãe de Deus, da qual sou preceptor, e nós chamamos a atenção que vários autores escreviam que o aumento do suicídio se dá por diminuição do PIB, né, do PIB interno, da renda, as oscilações de renda, o desemprego e assim por diante. E não é um nem dois autores, são vários autores. Então, lamentavelmente, infelizmente, provavelmente, nós teremos esse ano, com essa crise econômica que nós estamos sofrendo, um número maior de suicídios. O que as pessoas devem observar nos outros para se poder dizer, senhora, procura um tratamento, procura um médico? Quais são os sinais que as pessoas dão, né, que as pessoas podem perceber e dizer, olha, aqui temos um caso que tem que dar uma olhada mais profissional, uma olhada de um profissional da área da saúde? Na verdade, os familiares é que tem que detectar Sim. essa situação. Então, essa situação que nós falamos, uma pessoa que está sendo demitida do seu emprego, que vai ficar sem perspectiva, uma pessoa que está em situação de litígio conjugal, que é muito comum nas separações, né? Então, os familiares têm que dar um apoio dessas pessoas e não deixar essas pessoas só. A questão principal no risco de suicídio é não deixar as pessoas sozinhas, né? Nós temos uma incidência de suicídio muito grande nos finais de ano, quando as pessoas estão Sim. separadas, estão na solidão. Então, a gente sempre vê, nesse caso de suicídio dessa menina
que ocorreu ontem, né? A menina morando sozinha, deprimida, com tentativa de suicídio anterior, e também os casos que existem suicídios na família, de familiares diretos. Então a gente tem que estar sempre atento a esses sinais, que são sinais reconhecidos e conhecidos de todos, e que, pelo que a gente vê, há uma negação do fato. Então, o que nós estamos criando junto com o CVV, o Centro de Valorização da Vida, lá de Novo Hamburgo? Nós estivemos debatendo isso no sábado, por exemplo. Os grupos de sobreviventes. Sobreviventes são aquelas pessoas que tentaram suicídio, familiares, amigos e colegas, que vão tratar do assunto. Porque se não tratar, um ano depois, um outro elemento do mesmo grupo, da mesma família, vai cometer o suicídio também, ou o mesmo paciente. E no caso dos pacientes que tentam suicídio, raramente alguém morre na primeira tentativa, em média na quinta. E essas tentativas elas ocorrem hoje, aí a segunda é daqui a 30 dias, a terceira é daí a 180 dias, 6 meses depois. Então o que a gente tem que fazer? Evitar que ocorra essa segunda, terceira, quarta ou quinta tentativa de suicídio. Certo. No caso específico, não tem como a gente fugir daquele estereótipo, né, que as pessoas vão colocando, por exemplo, ontem nas redes sociais, encontrei muito isso. Mas uma menina linda, que tinha tudo, beleza, fama, acaba desse jeito, né, dá um fim desse jeito na sua vida. Né? Esse é um estereótipo que a gente tem das pessoas. As pessoas podem ter beleza, fama e ter problemas e esses problemas não serem percebidos. É isso? Exatamente, e é muito comum, né? Se nós vemos essa faixa etária, né? Esse caso que é noticiado é porque é uma pessoa famosa, mas existem milhares de casos similares, iguais a esse. Ontem mesmo nós estávamos enfrentando uma situação idêntica aqui na emergência do Hospital Mãe de Deus, uma situação idêntica. E isso é todo dia e toda hora, inclusive pelo mapa da violência nós observamos, né? Que infelizmente no dia de domingo é o dia que há o maior número de tentativas de suicídio aqui em Porto Alegre. Né? Então nós temos que estar sempre atentos a esses detalhes. Inclusive nos grupos de sobreviventes que nós fizemos, muitas vezes as meninas dizem assim, todo mundo acha que é um absurdo, eu sou bonita e jovem e ter ideação suicida. E isso é muito comum, porque as pessoas elas podem ter esse estereótipo, mas elas estão deprimidas, elas estão frustradas, elas estão sem perspectiva, né? O caso da pesquisa que eu citei, 36% dos jovens de Porto Alegre têm desesperança. É um número muito alto e preocupante. Bom, nós não temos uma grande audiência no público de 15 aos 19 anos, mas temos uma grande audiência no público de pais desses adolescentes. Fica aqui um alerta, né, para os pais desses adolescentes observarem esses sinais e conversarem a respeito disso com seus filhos. É, eu acho que os pais, além de conversarem, muitas vezes... Hein? Por favor, houve um corte, mas o senhor está no ar ainda. Não, é o seguinte, o que ocorre é que muitas vezes os pais não conseguem conversar com seus filhos, porque eles se isolam na internet, por exemplo. Então, o que nós temos que fazer? Os pais têm que estar junto com os filhos, inclusive na própria internet, vendo o que, que eles estão vendo, o que, que eles estão falando. E, infelizmente, hoje... A internet está infestada com essa situação, né? Com vários sites assim, que são muito perigosos. Né? Ainda bem que agora o Facebook, por exemplo, quando alguém fala em se matar, ele já faz um contato direto do paciente com o Centro de Valorização da Vida. Então a gente tem que estar sempre alerta aos sinais e sintomas que são muito evidentes, são sinais fáceis de detectar. O isolamento da pessoa, a mudança de conduta, a perda do ânimo, né, o desânimo para tudo, né, a baixa autoestima, a desvalorização da própria pessoa, não é? Então a gente tem que estar sempre alerta para isso e sempre procurar ajuda, né, num centro de saúde, numa unidade básica de saúde, numa equipe de saúde da família, né, nos serviços de saúde. Aonde tem serviço de saúde, sempre os pacientes procuram. Todos certo. Os pacientes que se suicidaram, eu fiz uma pesquisa de dissertação de mestrado,
onde eu pesquisei 180 suicídios. Todas as pessoas que tentaram suicídio, que se suicidaram, elas procuraram, nos últimos 6 meses de sua vida, ajuda médica especializada. Então, nós temos que estar alerta. E, principalmente, dentro de casa, porque 80% dos suicídios ocorrem no residencial das pessoas, né? Dentro da própria casa. Então, a gente tem que estar alerta e não deixar ninguém sozinho. Sempre procurar a pessoa, ver como é que ela está, o que é que ela está sentindo, o que é que ela está pensando, porque ela vai verbalizar, ela vai deixar uma carta, ela vai deixar uma mensagem. Certo. Para fechar, é um problema, portanto, de saúde pública. Tem que ser tratado publicamente, tem que ser tratado isso em nível de Estado. O senhor já disse que lá no passado o Rio Grande do Sul teve um programa que diminuiu em 12% o índice de suicídios no Estado. Né? Vocês já retomaram o contato com o secretário Gabardo? Tem algum esforço para que aquele programa seja reativado? Sim, nós estamos mantendo um contato com o secretário Gabardo, com o secretário adjunto Francisco Paz, com o Centro Estadual de Vigilância e Saúde, com a Andrea Volkner, com o responsável pela saúde mental, Dr. Luiz Coronel. O grande problema que nós estamos tendo é com a burocracia do Estado que entrava a realização do projeto. Inclusive, nós estamos reivindicando um destravamento dessa burocracia, né? Até tivemos um contato com o secretário adjunto, o Dr. Francisco Paz, que está tentando destravar a amarração que essa burocracia faz para que se possa reiniciar o projeto. As autoridades superiores fazem todo o esforço para que o programa deslanche, no entanto, a gente está vendo que dentro da burocracia do Estado está havendo ainda entraves, que nós não entendemos o porquê, mas estamos mantendo contato, principalmente com o secretário adjunto Francisco Paz, que está fazendo um esforço hercúleo para que se resolva isso. E nós vamos atrás dessas respostas também, pedir para a nossa reportagem conversar e seguir tratando desse assunto, porque afinal de contas, como o senhor deixou bem claro aqui, é uma questão de saúde pública. Doutor Ricardo de Campos Nogueira, obrigado ao senhor aí, um excelente dia de trabalho. Obrigado. E esperamos agora em setembro, aí, com o Setembro Amarelo, que é o mês de prevenção ao suicídio, nós voltarmos a falar e espero que até lá o programa volte a funcionar e que a gente consiga, mais uma vez, reduzir o número de suicídios do Rio Grande do Sul. Um bom dia para o senhor. Obrigado.